trás me disser que calça, siga em frente. Chance de você trazer comida da rua? Talvez um macarrão com queijo ou... Aguenta aí. Atividade criminosa detectada nos arredores. O jantar vai ter que esperar. Os Vingadores. É como nos chamamos, somos como uma equipe, tipo os heróis mais poderosos da Terra. Alguém está ouvindo essa mensagem? Estamos recebendo relatórios de um incidente perto de sua localidade. Se você consegue me ouvir, por favor, vá até lá e ajude. Tire isso da cabeça.
Sokovia? Onde é Sokovia? Eu sei que você provavelmente está de mãos ocupadas agora, mas tem...